E aí, meus amigos e minhas amigas do nosso canal no YouTube, galera, muito bom dia. Muito obrigado por estar acompanhando o nosso canal Cego Pescador. Do primeiro ao último eu só tenho a agradecer a vocês. Nada que teria graça se não fosse por vocês. Se esforçam porque eu recarrego a energia de vocês, vocês recarregam a minha energia com meus pequenos exemplos de superação. Então eu vou pedir a vocês que deixem o like, compartilhe esses vídeos, se inscreve se você não for inscrito. A gente partindo mais uma vez aqui no mar de Fortaleza, terceira aventura com meu amigo Eliaba aí do canal Pesca Maravilhosa Oficial. Se você não conhece, é muito simples, é só pesquisar Pesca Maravilhosa Oficial. Você vai encontrar as aventuras do Cego Pescador, porque eu gravo e ele também grava. Então a aventura completa você encontra nos dois canais. Acabei vindo da partida, a jangada Gabizinha. Ao norte. Aqui nós estamos indo rumo ao norte. A Gabizinha, a jangada do Valmir. Forte abraço aí pro Valmir, pra Gabizinha, sua filha. E vamos que vamos. Meteu corda, baixou a bolina. Daqui a pouco meteu água no pano. Tem o Valmir filho e o Valmir velho, que é o pai do Valmir, não é isso? É isso aí. Então aí mais uma vez aqui, galera. Tripulação aí, ó. A mesma tripulação. E aí, meu amigo Eliaba. Valeu, galera. Estamos aqui, mais uma viagem. Noite de lua, mas a gente está levando bastante isca. Se Deus quiser, Deus vai abençoar nós nossa viagem aí com bastante peixe. Valeu, continua se inscrevendo, deixando seu like. E é isso aí, valeu. Aí, galera, vai pra trás, vai ficando aí a Praia da Fazenda. Essa é a nossa partida. Fique com Deus e nós vamos com Deus. Aí, galera, pelo instante estou de volta aqui para mostrar para vocês que a vida do pescador não é só alegria. Como eu sempre falo, tem momentos de luta e momentos de glória. A gente vai navegando e o vento muito forte, galera. O vento tá forte, não tá de brincadeira. De vez em quando a água bate lá na boia e cobre tudo, todo mundo. Jogando aí, vai rumo ao norte, mas o vento é forte, mas vamos aí, firme e forte. Guerreiro de fé, entorta, mas não quebra. Fé em Deus, disposição, vamos que vamos. E aí, galera do nosso canal, depois do vento forte, depois das tempestades, nós estamos de volta. Segundo dia de pescaria, galera. O amigo aí ferrou aí uma cavala, a gente imagina, mas o peixe não apareceu ainda. Sombra de tarde já do segundo dia. Hã? O amigo tá trabalhando aí nos anzulinhos, amigo, é? No anzulinho. Ele tá trabalhando, galera, é isso aí. Já teve fragante hoje de manhã, de dourado, outros peixes. Você não vai poder acompanhar no Cego Pescador. Você vai ver os outros fragantes lá no Pesca Maravilhosa Oficial, que o amigo tava gravando. Todo cuidado é pouco, peixe é graúdo e pudinale, mas vai dar certo, em Jesus. Galera, todo mundo na expectativa. O peixe ainda não deu as caras. Já tem fragante, já tem fragante. Era muito vento, galera, ontem à noite, muito vento mesmo, hoje pela manhã. Sempre dá um oi aí, Júnior, pra mim. Trabalhando, precisa de trabalho, realmente já faz um pouco de tempo. Não se preocupe não que se aparecer, você sabe que eu não enxergo. Preciso do som pra mim poder gravar, mas se o peixe aparecer. Saiu isso aí. Isso aqui deve furar, né? Caiu, foi? Tá do teu lado o peixe, Adão? Trabalhando aí, galera. Bonito. Aí, galera, ó. Mostra aqui. Aí, bonitão. Bonito, galera. Bonito, deu certo, valeu, galera. Aí, galera, você que acompanha o canal Cego Pescador. Estamos aqui em alto mar. Cego Pescador e Pesca Maravilhosa. Bacurinha enferrou, galera. Ah, meu Jesus, tá com o celular. Pegou minha linha, foi, porquinho? Não sei lá, meu irmão. Nem vem nem vai agora. Não, mãe, tem que sair daí. Pega aqui, Dano. Não. Puxa essa linha aqui, Dano, ó. Pois é, galera, que eu tava falando, você acompanhou a terceira aventura do Cego Pescador e o Pesca Maravilhosa. O Bacurinho. Ele tava atrás de um namorado, aí eu saí daqui, tá difícil,
porque só os olhos dele pra maquiagem, a bocagem é maquiagem. E peixe no corredor, viu, galera? Já fizemos uma camada aí de peixe, 2 camadas de peixe no corredor. Aqui, ó. Arabaiana. Né, Boquinha? Arabaiana, graças a Deus, galera. A gente pegou um bocado de peixe já. Nosso amigo Macioca, porque aí mais um peixe na linha, graças a Deus. Avisa, ó, quando o cara for jogar, que tem uma linha pendurada. Pois é, galera, estamos aqui. O Carlos já pegou um camurupim, já pegou um dourado, já pegou uma cavala. Fiz tudo hoje, ó. Vai estar batendo, galera. Estamos aqui, se Deus quiser. Aqui o saquinho dele aqui, olha. Olha. Só guaiúba grande, menino. Não vamos dar moleza não. E aí, Carlos? É, galera, porque é muito ruim os tragantes dessa viagem temporal. Temporal, muito temporal. Vai cuidar isso aí. Alguns peixes à noite, muito vento. A gente vai ver se aqui é uma rápida estraga aqui pra vocês. Fragante, já dá de pegar a chila aqui, ele pegou 2 chilas. De manhã ele pegou uma guaiúba e o chila foi um camurupim e uma cavala. Agora ele já pegou 2 chilas. Pode. Vamos ver o que é que Deus tem planejado pra eles, se Deus quiser. Valeu, galera. Muito vento, ondas grandes. Aí, na modelo. E aí, galera, eu fui ligar a câmera quando eu demorei, galera. Quando eu liguei, um amigo já tinha pegado aí mais um peixe, graças a Deus, uma cavala aí, galera. É pouco fragante, galera. Arabaiana, né? Mas isso é uma prova que eu realmente não enxergo, a galera diz que eu enxergo, né? Tá vendo aí, galera, como é? Você criar uma cavala. Nós tá pegando só cavala, graças a Deus. É isso aí, galera. Mas pouco fragante, como eu tava falando pra vocês, mas muito peixe, graças a Deus, galera. Hoje foi um dia bastante produtivo, mas vento forte, chuva. É complicado, foi complicado, mas graças a Deus tá dando certo. Ao vivo, é? Ao vivo, galera, ao vivo. Até um peixe lá na linha do amigo, galera. É ruim de filmar, mas vai dar certo aqui. Qualquer momento vai aparecer. Deixa ele trabalhar lá. Tá lá pra terra, é? Pra cá? Tá bom, tá bom. Aí, galera. Pronto, o rapaz tá trabalhando aí, galera. Olha, ao vivo, ao vivo. Ô, beleza, que fragante massa. Tava precisando. Tava precisando de um fragante massa no canal Cego Pescador, galera. Deixa seu like, compartilha, se inscreve quem não é inscrito, dá aquela força. Cego Pescador e seus pequenos exemplos de superação no mar de Fortaleza, junto com Pesca Maravilhosa Oficial, junto e misturado em alto mar, galera. Muito peixe, graças a Deus, e pouco fragante, mas a gente vai mostrar esse aqui. Estive sempre tentando aqui, se virando, galera. Vocês sabem que isso é mais uma prova que realmente eu não enxergo. Disse que era uma cavala, era uma arabaiana. E o amigo vem puxando outro peixe aí. Amigo porquinho. Mais outra arabaiana. Outra arabaiana. Mostra aí pra galera aí. Aí, galera. Ai. Arabaiana e um bacurim. Um bacurim pegou a arabaiana. E o fogo tá aqui, galera. Cafezinho, final de tarde. Terceiro dia em alto mar. Firme e forte. Graças a Deus. Conectado com a natureza. Aí, galera. De volta aqui no quarto dia já de pescaria, galera. O Cego Pescador, pesca maravilhosa. Falei pra vocês. Difícil gravar, mas. Opa! Vamos aqui ver se a gente consegue dar um fragmento pra vocês. O amigo ele pegou uma cavala aí. Quer dizer, um peixe, quem sabe o peixe é. Estamos aqui na expectativa. Agora tem aparecendo aí, que ele não tá falando. Tá obrigado aqui não, mano. Aí, galera. Certo? É pra aparecer ali já, né? Valeu, galera. De volta aqui, o amigo ferrou um peixe aí. Peixe
ele passou lá pra terra ali. Quem tá trabalhando por quê? Porque tá trabalhando, galera. É difícil aqui equilibrar. E peguei também, graças a Deus, tá no Pesca Maravilhosa Oficial. O Gabigol gravou, galera. Eu gravo ele me grava. Alguns fragantes fica lá. Espero que esteja aparecendo pra vocês. Aí, bora no peixe, aí. Aí, galera, aí. Mais uma, valeu, valeu, galera. Aí. E aí, galera, meu parceiro aqui ferrou um peixe, graças a Deus, um fragante. Na amanhecer, esse quarto dia em alto mar. A gente já se preparando já pra ir embora hoje, eu acredito, talvez, ninguém sabe, quem sabe é o capitão. Tá bom? Vem! O pescaria tá dando show de bola, galera. Fragante, graças a Deus, tá vindo mais um aí. É o porquinho na atividade, mas o tchon. Aí se não apareceu o peixe, galera, de cheio, mas daqui a pouco aparece. Olha o café, ó. Pra cá, é. Ela tá puxando aí, galera. Se não mostrar no vídeo, tem que mostrar do outro. Tem que mostrar o peixe, porque vocês sabem que o câmera não enxerga nada. Meus amigos ficam calados, fica ruim de filmar. Aí, galera, estamos de volta aqui. Esse pescador de volta aí, galera. Se eu consigo pra lá? Se eu consigo registrar aí o porquinho aí, trabalhando com mais um peixe, graças a Deus. O vento é magro, o vento é forte. O vento é forte, então aí só esperando os 4 dias, a hora de ir embora já, mas... A gente tá esperando. Aí, cavalo, galera. Cavalo aí na hora do rango, galera. Tudo comido, mas tá muito agitado. Já põe minhas linhas. 40 de enchente, galera. Tô sem isca. Isca pouca, noite de lua. Quem pega isca, pega peixe. Tá pegado aí? Outro fragante, galera, ao vivo. Ao vivo, Gabigol? Calanga. Gabigol aí, com mais um peixe aí, vem puxando aí. Calanga, galera, aí. Que é desse jeito, galera. Pena que a gente não pode. Pra cá? Direito. Pra cá, né? Aí. Pena que a gente não... Bicheiro. Peixe que a gente não pode mostrar todas as visgadas pra vocês. A pescaria é evento forte. Tira daí, tira. O vento é forte, galera, mas a gente se vira nos 30. Aí, o mar, a onda cobrindo tudo. Raul, tirou. Aí, galera. Aí, galera. Isso aí, galera. O vento é forte. Estamos aqui. Aí, galera, pontapé do peixe aí, ó. Boniqueiro, valeu, galera. Aí, galera, tô de volta aqui pelo instante só pra mostrar o gostosinho, é? Gostosinho, galera. Tão famoso aqui da capital. É peixe cozido. Vai tirar com vocês. Galera, só lembrando, galera, a gente tá pronto pra ir pra casa, mas não tá podendo ir. Peixe cozido, pirão feio, galera. Macarrão soltinho. Vamos comer, né? A gente não tá podendo ir agora, galera, pra casa, o vento forte demais. A gente vai só deitar depois do rango e esperar o vento melhorar pra gente poder ir pra casa, porque não dá pra ir pra casa agora, vento muito forte. Aí as ondas ali, ó, vem quando quebra uma onda aí que chega e estrala tudo, velho. Vai, aí, ó. Aí, galera, é desse jeito, vento forte, muita onda grande. Tem que ter paciência pra ir pra casa. Opa! Olha, galera, só pra registrar ali, que nem meu amigo pescador falou de tudo aí, ó. Olha como é que tá essa caixa aqui, só de cavala. Mais de 300 kg de cavala, galera, que Deus nos abençoou. E aqui nós só tem a agradecer. Aí, galera, nós estamos de volta. Como eu falei pra vocês há pouco tempo, a gente tá se preparando para ir embora, mas eu tava dormindo acho que um pouco, esperando a hora de ir embora. O vento forte, o vento continua forte. Eu tô protegido atrás de uma lona
Pra sair um áudio melhor de qualidade pra vocês. Mas mesmo assim a gente vai mostrar pra vocês alguns peixes que vocês não viram, galera. Felizmente a gente gosta de mostrar como se pega o peixe, não só o peixe. Mas tem dia que é complicado demais. E a gente vai mostrar nesse momento o peixe. Não vai mostrar tudo, tem muito peixe na caixa. Mas vai aparecer uma boa parte aqui de peixe. Ah, tá colocando aqui já, Gabriel? Aí, galera, cavala, graças a Deus, muita cavala, galera. Pescaria top. Muita cavala aí mesmo pra vocês. 4 dias, a gente vai embora hoje com 4 dias. As outras viagens foram 5 dias. Mas a gente tá ciente que a gente não vai conseguir chegar durante o dia. A gente vai chegar à noite já no porto. A gente vai ancorar e ir pra casa só amanhã. Chega nos 5 dias já também. Tá cavala, galera. É uma pescaria boa, rápida. Peixe caro, peixe de elite. Só lembrando, é noite de lua. É muito difícil o acesso à isca. Mas os amigos aí à noite pegaram umas agulhas na paradeira e acabaram obtendo muito sucesso nas agulhas. Pesquei um pouco menos, mas graças a Deus bem feliz com a pescaria. Todo mundo feliz, todo mundo pegou. Quem pegou mais isca, pegou mais. Agradecer aí o patrocinador Marquinhos, sempre no apoio. Se você for pra Encanto Verde, não deixe de passar aí no mercadinho do Marquinhos, galera. Você pode chegar na sua casa de praia, qualquer canto que você tiver, deitar, relaxar. Pega o contato do Marquinhos lá no mercantil. E ele vai fazer entrega de domicílio e deixar a sua compra, a sua encomenda, o seu pedido em casa. O gás, água mineral, cereais, bebidas, carne para churrasco, tudo que você imaginar no mercadinho do Marquinhos você encontra e ele faz entrega de domicílio. Valeu, Marquinhos. Estamos chegando por aí, Marquinhos. Logo logo é o Morro Gabigol. Bater um papo aí na calçada com os pescadores. Esse material de pesca, galera, a gente utiliza a linha 80, na linha 60 no Zipu, 80 a linha, anzol número 10, chupada de meio quilo para pescar guaiúba. A gente pegou também muita guaiúba. Isca de sardinha do sul e sardinha do papão. Sardinha verdadeira. Aí, galera, que forte onda aí, quebrou na jangada ao vivo. Essa é a realidade, essa é a realidade. Muita onda forte, mano, tá forte, agitado, muito peixe, mas muito perigo. Já as cavalas a gente pesca no Nali 100, Cabo 90, Cabo anzol número 4, anzol número 5. Tem gente que usa a linha 120, 8, a linha 90, tudo é bom pra cavala. Chumbada de meio quilo, de 750 gramas, 300 gramas, tudo te muda pra um pescador enganchar pro outro. Isso é muita linha aí na água. Você encontra muito material de pesca na DF Pesca. É o Capitão Budenberg 357 com meu amigo David, na loja DF Pesca. Lá que não tá mostrando nada não, mano. Basta pra baixo aqui, mano. Isso, e pro seu lado esquerdo. Aí, tá mostrando. Não, eu já mostrei o peixe, porque eu mostro pra lá também. Vai mostrar o outro agora. E galera, muito peixe aí, graças a Deus. É só uma camada. Já tem outras camadas de peixe, pescaria top mesmo. Muito peixe caro, peixe bom, guaiúba e cavala. Eles continuam permanecendo tirando peixe ali da caixa. Deixar um recadinho aí também do Bruno do Casaca aí no Corgo do Sal, estourado na região, vendendo de tudo no depósito de construção. Bruno vende telha, madeira, portas,
barro, cimento, tudo que você imaginar para construções tem aí no Bruno do Casaca, no Córrego do Sal. Tá vendendo demais, vendendo no município inteiro de Beberibe. Valeu, Bruno, forte abraço, garoto, sucesso aí no negócio. Sol muito quente, galera. Pra mim é o maior vilão aqui no mar. É o sol. Cavala, monta cavala. Galera, aqui nos meus pés, vou ver se eu consigo mostrar pra vocês. Tá o saco do lixo. Aqui assim, ó. Creio que tá aparecendo. Eu acredito que deu pra vocês ver. Saco do lixo. A gente não joga o lixo. Às vezes acontece algum pescador jogar, a gente chama atenção seríssimo. Não pode jogar lixo, galera. Preservar não precisa, é necessário. Eu sempre falo. Quando alguém joga, a gente chama, a gente cobra atenção, a gente chama atenção. Dessa vez, meu tio, estamos por aí mais uma vez, uma pescaria. Forte abraço aí pro meu tio, tia Edilson, que me recebeu essa residência, mas sua esposa Lili, o Eric, seu Gesto, dona Dedé, a Deusa, Chapinha, sua namorada Stephanie. Galera, tem muito alô dos amigos aí. Quem tá no canal Pesca Maravilhosa Oficial, que eu gravei com o telefone dele. Mandei muito alô aí pra galera aí do Iguape. Também quero deixar aqui um salve pro Ita, pra Toninha, pro Gaba, pro João Tia Nilda, pro Renê, pro Vini Tibai, pra Mauri, toda a família. É o Nacélio Barbosa aí, amigo do Fernando. O Pedro Carlos da Barraca Litorânea, todos os garçons. O Naipe da Barraca Pontão. E todos os garçons das barracas também. Fernando, né? Sua esposa Gorete, a tia Florisa, de 96 anos, parabéns acompanhando a gente. Deixa um abraço aí a galera da Majorlândia, da Futainha, da Lagoa do Mato, da Quixaba, da Majorlândia, Portal do Maceió, Parajuru, meu amigo Dedé, Leonato, toda a família. O Magão, Felipe, Gueguede, seu esposo, Berg, o Capitão América, meu amigo Bag, toda a sua família. Praia do Canto Verde, um salve todos para toda a galera da Praia do Canto Verde. Eu tô falando em geral, todos. Seu Geraldinho aí, o Silvio, o Yuri, o Levi, né, da Maiara acompanhando a gente, a galera da Zelena sempre acompanhando, o Bajural acompanhando a gente, o Pai Disney, Zé do Catinha foi lá fazer uma pintura aí pra mim. Galera da Calcaia aí, o Lázaro taxista, o Matheus do Camundo, Dedezinho, filho do seu Nanãe, toda a galera aí do meu lugar, o Matuto, o Gil, Dona Mirtia aí, toda a galera do meu lugar aí, forte abraço, um alô. Aí lá da Pousada, Nanão, o Samuel, valeu China, valeu Vanderlei. Alguém pergunta pelo China. Galera, o China tá em uma tripulação diferente. Eu tô dando um rolê na capital, umas viagens diferentes com amigos diferentes, pessoas diferentes. Eu não tenho canto certo. E aqui tudo isso, galera, é pescaria noite de lua, que é complicado para peixe, mas graças a Deus são um sucesso. Então é isso aí, galera. O meu amigo tá ocupado, tá gravando lá também o Pesca Maravilhosa Oficial. Eu vou encerrar o vídeo mais em terra quando eu vou mandar os alô que tá por escrito, que ele tá ocupado ali para ler pra mim, beleza? Então é isso aí, eu vou estar de volta. E aí, meus amigos do nosso canal no YouTube, Segue Pescador tá aqui de volta, galera, já em terra, já em casa. Eu vou voltar aqui para mandar os alô por escrito, beleza? Vamos lá, Eric Reis. É o Ronaldo, meu amigo Ronaldo, um forte abraço do Ronaldo, que é de Salvador, Bahia. Valeu, meu amigo Ronaldo, seja bem-vindo. Aí vem o Johnson de Itapipoca. É o Johnson lá de Itapipoca, muitos seguidores aí em Itapipoca, muito obrigado a todos vocês de Itapipoca, incluindo o Johnson. Valeu, Johnson. Aí vem o Tejo do Cumbuco, do canal Pescando com a Gente TV. Muito obrigado, Tejo. Forte abraço, sucesso. Aí vem o
Meu amigo Pitbull e sua esposa Leila e a amiga Gabriele, todos do grupo Amigos. Amizade virtual. Não, da Amizade Virtual. Forte abraço. O Fernando. Fernando do Iguape, a tia Floreza, a Gorete, sua esposa, o Pedro Carlos, lá da Barraca O Pontão, o Camaleão, os garçons de lá, Pedro Carlos da Barraca Litorânea e o meu amigo Naipo da Barraca O Pontão. Forte abraço a Toinha, o Ita também, o Galba, toda a galera do Iguape. O seu Eduardo. Seu Eduardo, que é cozinheiro aí dos jogadores do Clube do Ceará. Valeu, seu Eduardo, que eu tive o prazer de conhecer pessoalmente. Muito obrigado, seu Eduardo. Galera, deixo aqui um forte abraço também para o meu patrocinador Marquinho, que está apoiando as minhas aventuras em alto mar. Se você for na Praia do Canto Verde, não deixe de passar lá no mercadinho Marquinho. Tudo em cereais, galera, tudo em cereais. O Marquinho do Mercantil fica próximo ao posto de saúde, faz entrega em domicílio, beleza? Forte abraço pro Marquinho, pro Yeyel, pro Dadinho, pra Alice, todos que trabalham com o Marquinho. Também deixar um forte abraço aqui pro Bruno do Casaca, do depósito de construção lá no Corvo do Sal. Tudo para reformar, construir, dá um pulo aí no estourado aí, o Bruno do Casaca, galera. Que tem de tudo, você encontra de tudo, tá vendendo no município inteiro, valeu! Galera, só aqui explicando, eu tô gravando em casa porque eu gravei no mar. Eu pensei que tava gravando, quando eu cheguei aqui eu procurei o vídeo, não tava, tinha muito mais alô, galera. Mas infelizmente só para encerrar aqui o vídeo, na hora de editar foi que eu percebi. Então eu tô voltando aqui pra explicar a vocês, tá bom? Porque vocês são prioridade, como eu sempre falo. Então fica um forte abraço a cada um de vocês. Nada teria graça se não fosse por vocês. E até o próximo vídeo aí, galera. Se Deus quiser, desculpa aí os amigos demais. Lá no Pesca Maravilhosa Oficial tem muito alô também que eu mando para os amigos. Confere, deixa o like, se inscreve. Que o meu amigo também é nota 100, galera. Valeu, forte abraço e até o próximo vídeo.